Conversa Fiada está de volta e eu estou aqui num papo muito interessante com o poeta Haroldo Pereira e ele vai nos contar agora um pouco da história desses 30 anos de poesia que é o Psil Poético. Mas antes de começar, Haroldo, eu queria te dizer que nós estamos colocando essas bougainvilles aqui em sua homenagem hoje para o nosso programa. Dizer que a Nature Gift está sempre colaborando com a gente, trazendo adornos lindos aqui para o programa e nos ajudando a receber melhor vocês, né? É, eu queria, inclusive, agradecer Maria Clara, a Cláudia, que tem assim, tratado com tanto carinho o nosso programa, nos criando cenários aqui para a gente realmente muito interessantes. Porque bom gosto mesmo é com a Nature Gift, que fica aí na Avenida Mestre Fininha, né? E que já é, assim, referência para todo mundo que quer ter uma casa bonita, inclusive a minha também. Eu sou cliente da Nature Gift e recomendo. Bom, Haroldo, vamos no nosso papo. Eu queria também te mostrar as duas telas que estão aqui, que você me perguntou de quem eram. E exato. É do Marcos Maia. Eu gosto muito dessa fase dele, né, que é uma fase onde ele trata santos, né, uma sacra, e assim, imitando os vitrais. Né? Aqui está Nossa Senhora Desatadora dos nós, e ali a Santa Ceia. Né? Eu quero agradecer, realmente está muito bom. As flores, a obra do Marcos Maia, o cenário ficou... Como você disse que é para nos receber, eu quero agradecer. Eu gosto muito do trabalho do Marcos, que já usava o leite, mas depois resolveu decidir pelo Maia mesmo, que também está no nome dele. Tem um trabalho muito bom e singular. Parabéns. Realmente, né? Tá bonito. Agora vamos à história do Psil Poético, porque eu ouvi falar também que ele nasceu nos corredores da UNB. Você conta isso pra gente? Correto. Isso aconteceu mesmo através do trabalho desenvolvido pelo nosso grupo, o Grupo de Literatura e Teatro, o Grupo Transa Poética. Faz parte eu, Renilson Durães, a Mirna Mendes, e na época também faziam parte o Gabriel Cardoso, que já virou memória, saudoso Gabriel Cardoso, Mauro Lúcio e Helena Soares. E a gente desenvolvia vários trabalhos com os elementos não só da poesia, mas também do teatro, da música, da dança. E fomos a Brasília participar do Festival Latino-Americano de Arte e Cultura. Né? Um encontro enorme com poetas, escritores, artistas de várias partes da América Latina, diversos países. E nós desenvolvemos uma oficina, um trabalho juntamente com o Tiago de Mello, nosso grande poeta Tiago de Mello, e também o poeta nicaragüense Ernesto Cardenal, que na época era o ministro da Cultura do governo revolucionário da Nicarágua. Então desenvolvemos esse trabalho juntos e apresentamos lá, no espaço 9 da UNB, o espetáculo Feras Deveras, o Olhar Feminino da Poesia, que era um trabalho que a gente estava viajando com ele por algumas partes do Brasil. Tínhamos apresentado em Belo Horizonte, Ouro Preto, aqui. Fomos fazer lá e com a trilha sonora do meu amigo Jorge Maltner. Então foi muito legal, teve uma repercussão muito positiva. E da oficina, que participávamos junto com os poetas ditos aí, o Tiago e o Ernesto, nós desenvolvemos uma ocupação nos corredores da UNB, com poesia de diversos poetas participantes daqui do Brasil e da América Latina. E foi um acontecimento muito bacana, com repercussão ampla, Jornal Nacional, Folha de São Paulo, Correio Brasiliense. E resultou em a gente ter a ideia de criar, porque lá os nomes, cada um dava uma sugestão de um nome para aquela exposição, e eu dei o nome de Psil, a Poesia Chama, no sentido de seduzir o olhar alheio. E eles acataram e foi muito bacana. E voltando para Montes Claros, eu propus ao então secretário de Cultura da época, meu amigo João Hamilton Tolentino Trindade, ele falou, recurso nenhum a gente tem, mas a gente abre as portas e a casa para receber você e seus convidados. Então foi o primeiro ano, assim começou, e desse ano em diante a gente começou a fazer ocupações em vários lugares de Montes Claros. No próprio Parque de Exposição, João Alencar Ataíde, no hall do aeroporto, na rodoviária, em vários lugares, e na Unimontes. E assim veio crescendo o salão. Já no terceiro salão, a gente já teve a dimensão nacional, com participantes de Santa Catarina, do Espírito Santo, de São Paulo, Belo Horizonte. E sucessivamente vem essa memória do início, que foi realmente nos corredores da UNB com esse trabalho no FLAC, Festival Latino-Americano de Arte e Cultura. Bom, o Psil Poético é algo incontível, transbordante, sertânico, glauberiano, riobáltico, mas fundamentalmente, pereiriano. Comenta esses aspectos para mim.
Do Perseu. Isso é muito interessante. E essa fala, ela vem da origem de um texto do nosso professor e poeta, que é pós-doutor em literatura, o Anelito de Oliveira. É quando fala glauberiano, é porque a gente adora cinema. E o Glauber, com o cinema novo, revolucionou o Brasil e parte do mundo, né? Sertânico. É, sertânico, a gente está catrumano, né? Somos catrumanos, o sertão do norte de Minas. Riobaldiano, porque está ligado ao Guimarães Rosa, que também é sertânico, né? E pereriano, é porque Paulo Pereira enverga, mas não quebra, vai acontecendo. É. E de Haroldo Pereira, não é? Estamos juntos. Nós vamos para mais um comercial e voltamos já já. Não sai daí.